Mais um domingo, o primeiro domingo de janeiro. Graças a Deus, nós estamos aqui. Primeiro domingo. É, depois do ano novo, né? Não, ano novo foi segunda-feira. Então é o primeiro domingo de janeiro, não vem me confundir, não. É o primeiro domingo de janeiro mesmo. Glória a Deus, nós estamos aqui vivos, né? Passamos mais um ano. E já estamos começando um novo ano. Pela glória de Deus, com todas as dificuldades, com todos os medos, com todos os problemas. E eu ouvi, nós iniciamos hoje com o Salmo 86, e eu estava ouvindo bem isso, né? Inclina os teus ouvidos, ó Senhor, e responde-me, pois sou pobre e necessitado. E é assim mesmo que nós somos, né? Pobres e necessitados. E se Deus não se inclinar, nós estamos tão abaixados, às vezes, né? Com tanta dor, com tanta dificuldade, com tantos problemas, que nós não conseguimos nem nos erguer para falar com Deus. Nós falamos ajoelhado, deitado, sentado, de alguma maneira. E se Deus não se abaixar para nos olhar, para nos ouvir, fica difícil. Mas Ele faz isso. O próprio Salmo está dizendo. Mas boa noite, igreja. Graça e paz do Senhor Jesus. Amém? Amém? Que nós consigamos mais um ano passarmos e vivermos na glória de Deus. Quero falar de dízimos e ofertas, né? Rapidamente. Que a gente consiga, esse ano, termos realmente uma prosperidade em todas as nossas vidas, né? Tudo que nós plantamos no ano passado, que esse ano comece a dar frutos, né? E que a gente consiga ter um pouco mais de sossego, de paz, que a gente consiga ter mais confiança em Deus e que a gente saiba que sem Ele não adianta você ter dinheiro, riqueza, ter poder, que sem Deus nada funciona. Mas nós precisamos das coisas materiais, infelizmente, né? Nós precisamos pagar aluguel, nós precisamos pagar água, luz, precisamos da internet, nós precisamos de roupa, nós precisamos de comida. Não tem como viver sem isso, né? Mas nós temos que acreditar que o Senhor jamais deixará de nos prover em todos os sentidos. Por isso, vamos começar o ano já ofertando o melhor que você puder, do jeito que você puder, né? E acreditando que o Senhor vai mudar a sua situação. Eu acredito nisso. Às vezes eu choro, às vezes eu brigo, às vezes eu fico bravo com Deus, né? É a minha natureza de ficar bravo com as coisas. Mas Deus me conhece, sabe do meu coração. E Ele sabe que, no fundo, eu dependo dEle em tudo. E também nos dízimos e ofertas, na prosperidade, na saúde, tudo que eu tenho, tudo que eu vou ter e terei esse ano, vai ser porque Deus, de alguma maneira, apesar de todas as minhas falhas, Ele me ama. E Ele vai estar me dando o melhor para mim, mas do jeito dEle. Porque muitas vezes nós queremos o melhor para nós do nosso jeito. Mas o melhor para nós é o que Deus nos manda. Do jeito que Ele quer. Às vezes a gente chora, às vezes a gente chateia, às vezes a gente fica bravo, às vezes a gente fica nervoso, porque nem sempre é do jeito que a gente quer, mas as coisas têm que ser do jeito que Deus quer. E que isso entre no nosso coração, já no primeiro dia do ano, que a gente aprenda isso. Eu também quero falar, hoje eu quero falar sobre restauração promovida pela palavra, né? Então, que tudo vem num mover de Deus para que nós possamos ser restaurados e transformados. E que o dízimo e a oferta que a gente dá não seja simplesmente uma esmola para a igreja, mas seja alguma coisa que saia do coração da gente. Um real, dois reais, cem reais, não importa a quantia. O que menos importa é a quantia. Mas que a gente dê com amor, com alegria, né, aquilo que restituir. A gente não está dando, a gente está restituindo. A gente está devolvendo aquilo que 10%, né, se for o dízimo, daquilo que Deus nos dá. Não importa falar, mas isso aí é do Antigo Testamento, do Novo Testamento não tem, e não sei o quê, não é obrigado. Não, não é importante ser obrigado ou não ser obrigado. Porque se você faz porque é obrigado, não tem valor. O valor está justamente por você fazer por não ser obrigado. Né? Você faz porque você quer dividir, você quer dar um pouco do que você tem para alguma obra, para alguma coisa. Né? Nós temos tanta coisa que custa dinheiro. É só olhar aqui e vocês verem, em qualquer igreja. Você vê a limpeza, né? A gente paga para limpar, vocês acham que limpa de graça, né?
paga para ter o computador, não é barato. Você paga para ter a mesa de som, você paga para ter as lâmpadas, você paga para ter cadeira, você paga tudo, tem que pagar. Aí fala assim, ah, mas isso aí é dinheiro pastor. O pastor, coitado, é o que menos usa, porque nem tem como usar, né? Não sobra. Então, quando você for dar alguma coisa, dá pensando que eu vou ajudar a obra. Nem para Deus, porque Deus também não precisa de dinheiro. Eu vou dar para a obra. E o que vai fazer? Não sei, pode comprar uma Bíblia para quem está precisando, pode dar uma cesta básica para quem está precisando, pode, sei lá, arrumar a mesa de som que queimou, trocar uma lâmpada, é para isso que precisa. Ah, mas não é esse o efeito do dízimo, da oferta? Não importa. Dê a sua parte, não fique questionando o que vai fazer. Dê, simplesmente dê com amor, com carinho e boa. Aí você, a parte sua você fez, aí vai sobrar para o pastor fazer o resto. Se ele não fizer direito, o problema vai ser dele, mas o seu problema está resolvido, você fez a sua parte. Tá? Então, pensa desse jeito. Nós somos muito cobrador. Né? Aí eu vou dar o dinheiro, mas para que vai fazer esse dinheiro? Mas por que eu vou dar dinheiro? O que o pastor vai fazer com o dinheiro? Vai viajar com o dinheiro? Vai comprar caro? Ele não vai fazer isso, mas se ele fizer e fizer errado, porque se ele fizer também, vamos dizer que ele compra um terreno e faça uma igreja para obra, é para obra. Se ele comprar um carro para transportar as pessoas pobres da igreja, e daí? Entende? Então, nós temos que ter entendimento das coisas. Né? Mas não precisa ficar só questionando. Ajude, sem questionar. Esse é o melhor ajuda, não questione. É lógico, se você perceber que está tendo erros dentro da sua igreja, né, e está acontecendo, você está vendo que o dinheiro está indo errado, tenta conversar com alguém, se não resolver, saia, vai numa outra instituição que seja mais honesta. Mas não culpe o dízimo, a oferta, sabe? Não culpe Deus. Deus não tem culpa de nada. O pecado é do homem, nunca o pecado é de Deus. Pegue na sua mão sua oferta, seu dízimo. Vamos orar, então, Deus Pai Todo-Poderoso. Consagramos a ter a nossa primeira oferta, nosso primeiro dízimo do ano. Que o Senhor possa estar satisfeito conosco e nos dando alegria de servi-lo, Pai. Nós reclamamos, nós choramos, nós clamamos, nós nos sentimos, às vezes, o último pedacinho, sabe? Aquela pessoa inútil, sem utilidade nenhuma na tua obra. Mas nós sabemos que, de alguma maneira, o Senhor nos valoriza. Por isso, obrigado, Senhor, por me dar vida, por nos dar vida, saúde, capacidade de estarmos aqui, glorificando o teu nome, orando, lendo a sua palavra, Senhor, louvando o teu nome. Obrigado, Jesus. Somos poucos, mas nós somos persistentes. Obrigado, Jesus. Louvado seja o teu santo nome. Amém. Vamos ofertar? O nosso, a nossa meta da Agnus esse ano é a restauração, né? E eu vi essa palavra, está lá em Neemias 8. A restauração promovida pela palavra de Deus. Neemias 8, versículo 8. 8, 8. Põe água gelada aqui, já está quente, né? Neemias, capítulo 8, versículo 8. Diz assim a palavra do Senhor. Leram o livro da lei de Deus, interpretando-o e explicando-o a fim de que o povo entendesse o que estava sendo lido. Então Neemias, o governador, Esdras, o sacerdote e escriba, e os levitas que estavam instruindo o povo, disseram a todos: esse dia é consagrado ao Senhor Deus, nada de tristeza e de choro, pois todo o povo estava chorando enquanto ouvia as palavras da lei. E Neemias acrescentou: podem sair e comam e bebam do melhor que tiverem e repartam com os que nada têm. Este dia é consagrado ao nosso Senhor. Não se entristeçam, porque a alegria do Senhor os fortalecerá. Os levitas tranquilizaram todo o povo, dizendo: acalmem-se, porque este é um dia santo. Não fiquem tristes. Então, todo o povo saiu para comer, beber, repartir com os que nada tinham preparado e para comemorar com grande alegria, pois agora compreendiam as palavras que lhes foram explicadas. Amém? Glória a Deus. Então, esse povo é aquele povo que voltou de exílio,
né? Era um povo que já tinha ido na primeira remessa, até antes de Neemias, com Esdras ainda, e tinha voltado já do exílio. Eles já tinham construído, reconstruído o templo, que tinha sido destruído por Nabucodonosor. Eles já tinham reconstruído, mas os muros ainda estavam por fazer. E Neemias, né, todo mundo sabe da história, né, pediu para sair lá, o rei liberou, ele veio e liderou o pessoal para fazer o muro. Mas o povo ainda estava, ele estava precisando de uma restauração. Já não era o muro, mas era o povo. O muro precisava de restauração, eles restauraram. Mas aí Neemias viu que o povo já não sabia mais entender a palavra de Deus, já não falava mais da palavra de Deus, já não se sentia mais filho de Deus, e ele precisava restaurar esse povo. E como que ele fez isso? Olha como é lindo isso, né? Leram o livro da lei, interpretando-o e explicando. Vocês entendem o que significa isso? Entende? É um culto. É alguém ler e interpretar essa palavra, mediante a vontade de Deus, lógico, né? Porque esse é o grande problema que eu vejo hoje. Cada um interpreta do jeito que quer. E é um perigo terrível isso. Então, você não tem que agradar o mundo. Quando você prega, qualquer um de vocês falar de Deus, não é para agradar o mundo. A gente fala, porque aí a gente escuta hoje, né? Fala contra, sei lá, qualquer coisa, contra a droga. Aí você, a palavra fala para não corromper o corpo, por exemplo, né? Por que não pode corromper o corpo? Porque é o templo do Espírito Santo. Entende? Se eu fumo, se eu bebo, se eu uso droga, tá? Só que tem outras coisas que nós podemos fazer, por exemplo, colocar silicone, né? Às vezes, sei lá, operar para tirar pedaço do corpo por causa disso ou daquilo. Tem gente que tira até osso para ter cintura mais fina, não tem aquelas coisas, né? Eu não sei como funcionam essas coisas, já ouvi falar, mas não sei disso. Só ouvi falar. Mas nós estamos mexendo com o nosso corpo. Então, não é só bebida, porque a gente só pensa nisso, né? O que vai atrapalhar o corpo? É bebida, droga e fumar só? Não. E aborto? Quando é espontâneo, é o próprio corpo expulsa. Então, não que seja bom, estou dizendo, mas se ele, o corpo não suportou, expulsou o feto, é porque tem alguma coisa errada e o próprio corpo fez aquilo e ele vai se ajustar, porque é uma coisa normal. Normal, entre aspas, né? É normal. O corpo expulsa o feto, como se ele fosse alguma coisa que não estava legal ali, e ele mesmo se ajusta. E não vai ser uma ofensa para o corpo, mas agora, quando é uma coisa que abre, que joga um remédio para. Sabe? Eu nem vamos entrar nesse detalhe, mas ofende. Então, a gente precisa tomar cuidado, porque nós achamos que atrapalhar o corpo, né, estragar o corpo, é só beber, fumar e usar droga. Mas não é, tem muito mais coisa que nós fazemos. Não dormir. Entende? Quem dorme 2 horas da manhã, né, Naná? Nunca vê o sol da manhã. É ruim para o corpo da gente. As comidas que nós comemos, nós estamos atrapalhando. Mas aí, na hora que a gente vai pregar, a gente fala assim, eu não posso falar isso que eu estou falando, porque eu falo, vocês sabem o que eu falo, mas a maioria não fala essas coisas. Por quê? Porque é contra os princípios do mundo. O mundo não vai ficar feliz ouvindo essas coisas. Então, eu não falo. Vocês entendem? Só que aqui está falando que ler o livro da lei, interpretando e explicando, a fim de que o povo entendesse o que estava sendo lido. Então, é isso que nós precisamos. Ler e interpretar. É lógico que nem sempre a gente consegue dar uma explicação adequada, é normal. Nem sempre a explicação as pessoas entendem. Nem sempre a gente explica da maneira correta. Às vezes Deus está tentando ajudar a gente e a voz, a nossa cabeça, às vezes não está boa por algum motivo. Às vezes está doente, às vezes está com pressão alta, às vezes está nervoso. Pode acontecer. Nós somos gente, né? Todos os pastores são. Tem gente que não acredita que o pastor é pessoa normal, mas ele é. É uma pessoa que come, uma pessoa que tem dor de barriga. É uma pessoa normal.
Então, tem dia que ele está aqui falando, mas ele não está aqui. Né? Ele está falando, o corpo dele, o espírito está lá, na dívida, no problema, na doença, sei lá no quê. Entende? Então, nós temos que ter. Lógico que isso não é desculpa, mas são coisas que nós temos que entender. Né? Mas o importante é que cada pastor, cada pessoa, não pastor, cada pessoa que se propuser a restaurar a própria vida e a vida das pessoas, a melhor maneira. A gente acha que é ir num salão de beleza, né? Ir numa academia, mas não, restaurar a vida é através de ler o livro de Deus. Ler a Bíblia. Interpretar e explicar. Porque só ler também é um problema muito grande. A gente lê a Bíblia e fica por isso mesmo. Tem muita gente que lê como se fosse um livro de história, né? Lê, que bonitinho. Aí Davi enfrentou Golias. Ai, que legal. Ai, Golias era maior que Davi. Lê uma historinha, como se fosse uma historinha da Caronchim. E o que significa? O que Deus quis falar conosco através dessa historinha? Mas muito bem. E o povo estava... Vocês veem uma outra coisa importante aqui. Neemias falou, né? Esse dia é consagrado ao Senhor. Nada de tristeza e de choro. Por quê? Porque todo o povo estava chorando enquanto ouvia a palavra. O que significa isso, gente? Que esse povo estava sedento da palavra de Deus. Esse povo estava querendo ouvir a palavra. Só de ouvir a leitura da palavra, eles estavam chorando. Hoje a gente não sente. A gente lê qualquer palavra da Bíblia, a pessoa fala, ah, já vi? De novo isso aí? Né? Sabe? Ou então não está nem aí, não entende. Nem hoje a gente falou dos 300 lá, né? Que... Eu já esqueci o nome, para esquecer o nome isso é uma beleza, né? Como é que era lá o... Que foi com o exército, Deus foi diminuindo o exército até chegar em 300? Não. Você também é que nem eu, né? Para lembrar nome, isso é uma beleza, né? Se eu não marco, eu não vou lembrar mesmo, não adianta. Mas ele foi diminuindo. E a gente, quando a pessoa começa a falar daquilo, já vem tudo na cabeça da gente. Só não sei o nome, mas a história eu sei toda, né? Isso daqui a pouco eu lembro o nome, é que o nome é complicado. A gente lembra disso, mas a maioria das pessoas, você começa a falar isso aí, fala, o que é isso? Onde que está aí? Mas, história o que é? Você tem que contar tudo para a pessoa. A maioria, infelizmente, não sabe. A gente conhece as histórias assim, normal, aquelas que fala toda hora. Essa que eu estou lendo aqui mesmo, vocês estão acostumados com o que eu li aqui? Neemias? Vocês leem Neemias? Conhece? Dá para falar? Não, já tenho ouvido isso aí. Entende? Não é fácil. A maioria não sabe nem quem é Neemias, mas tem Neemias na Bíblia? Mas que? Nossa, nunca, nem sabia que tinha Neemias. Ou se lembra do Neemias, é só naquela passagem. Que ele sai lá, né, que ele vai pedir para o rei, e o rei libera ele para vir fazer. Mas só sabe aquele pedacinho, que ele foi lá, enfrentou aqueles caras que estavam contra ele e tal, aquela passagem só. E o resto? Tem um livro inteiro. Mas nós não vamos atrás. Nós lemos aquele pedacinho, porque nós só não pegamos na Bíblia no domingo. Só na hora do culto. E ainda, graças a Deus, ainda que tem esses que pegam na hora do culto, porque tem outros que não pegam nunca, né? Então, a restauração de Jerusalém, ela passou por três etapas, né? A restauração física, né? Que restaurou o templo, depois os muros e as portas, né? Que estavam todas arrebentadas. Então, a parte física, eles foram lá e fizeram a parte física. Depois, a restauração social, foi a ordem política, social e religiosa, porque aqui fala... onde que fala aqui? Neemias, o governador... Esdras era o sacerdote e escriba, e os levitas. Então já tinha uma ordem. Sabe quando você fala, tem o pastor, veja na igreja, né? Tem o pastor, tem a pastora, tem o levita, né? Tem o cantor lá, tem o diácono, então já tem já uma diretoria, já tem uma. Então eles já tinham conseguido fazer, restaurar essa parte social. E depois eles começaram a fazer a restauração espiritual, que foi promovida pela palavra de Deus. Que foi essa parte que nós lemos, né? Porque já tinha as outras coisas, já tinham sido feitas antes.
A maior reforma implementada por Neemias, né? Ele implementou em Jerusalém a restauração da autoridade da palavra. Sem essa restauração, Jerusalém era vulnerável. Se a gente não conhece a palavra, se a gente não tem essa palavra penetrada, porque a palavra ela tem que penetrar como uma faca na gente. Se ela ficar só virando em volta, assim, escutei aqui, soltei aqui, parece que eu entendi, mas não sei. Para mim isso aí não serviu. É que nem com um aluno que fala assim, mas por que eu aprendo química? O que adianta eu aprender física? Eu não vou ser físico. O que adianta eu aprender matemática? O que adianta saber raiz, não sei do quê? Por quê? A gente não sabe quando vai precisar das coisas. Por isso que não precisamos aprender tudo. Né? Porque eu vejo, até aqui mesmo, de vez em quando, precisa fazer alguma coisa, aí uma... Minha garganta já está começando. Precisa fazer uma dízima periódica, né? Precisa fazer alguma coisa meio complicada. Aí você vê neguinho no Google lá. O que quer dizer isso mesmo? Nossa, nem lendo no Google não consegue entender, porque não aprendeu na escola, não se esforçou. E a gente acha bonito não entender, né? Eu estava conversando no Natal com as crianças lá na chácara. Aí uma falava assim, eu sou ruim de matemática, mas não suporto matemática. Com isso há 12 anos, a Sara. Aí a Paola falou que é ruim de português, que ela falou, né? Que é ruim de português, não gosta de português. A Daniele, o que a Dani falou que era? Nem lembro. Que também não gostava não sei do que. Acho que era matemática também. Mas não é questão de não gostar. Né? Mas é para eles, é a mesma coisa de falar para comer pepino. Você fala, come pepino, ai, gosto, mas já comeu? Não, mas não quero, não gosto, não suporto nem ver pepino. Mas, meu Deus, eu não põe ele na boca. A gente não experimenta. A gente não sente o gosto. A gente não sabe o que faz o pepino no corpo da gente. Uma alface, né? Mas é isso aí. Você acha que dá para viver hoje sem matemática? Você vê lá hoje. Talvez na escola você tivesse burlado matemática. Né? Mas veja lá hoje como você precisa de matemática. É natural. E o português? Ai, meu Deus, advérbio, não sei o quê, pronome indireto. Ai, é horrível. E hoje não precisa? Não precisa escrever contrato, não precisa conversar com as pessoas, não precisa saber falar. Gente, faz parte da vida da gente. Tudo isso, a gente não pode desprezar. Se existe, é porque existe, é para usar. Nós não podemos simplesmente falar, eu não gosto de mortadela. Na mortadela todo mundo gosta, não tem um que não gosta de mortadela. Né? Porque não presta, né? Porque faz mal para a gente gosta. Mas as outras coisas boas a gente não gosta. E a palavra de Deus é mais ou menos assim. Ah, essas palavras complicadas. Né? Hoje eu estava vendo uma entrevista do J.A. Eu não sei se eu falo do J.A. ou da J.A. Né? Agora já não sei mais o que ela é. Ou ele é, não sei mais. Ele falou que a Bíblia para ele é um livro temporal. É daquele tempo. A palavra servia para aquelas pessoas lá. Para hoje ela não serve mais. Então ele pega o que ele gosta da Bíblia. Falou, tem um salmo, tem umas coisas bonitas que fala que eu amo aquilo lá. Ah, mas tem coisa que eu nem leio, que não. Entendeu? A palavra de Deus é como a matemática, porque lógico, é muito maior, né? É só para vocês entenderem. Eu preciso da matemática. A gente precisa de tabuada, falar, ah, meu Google fala, mas se parar a internet? E se acabar a energia? E se eu não tiver uma calculadora? Eu não sei fazer uma conta. Aí como eu falo? Ah, não vou esperar até voltar, porque eu não sei fazer. Matemática é imprescindível, gente. Português é imprescindível. E a palavra de Deus é muito mais imprescindível ainda. Como é que a gente pode tirar pedaço da palavra? Não, isso aqui fala sobre divórcio. Ah, divórcio não. Não vou ligar para divórcio, porque... Sabe? Nós temos que ler, entender e aceitar que nós podemos ter errado. Nós temos que entender isso. A maior necessidade da igreja e da nação é a restauração da autoridade da palavra. Vivemos hoje 4 graves problemas na igreja, né? O liberalismo, que é isso que eu estou falando, né? Tudo pode. É motel gospel, então pode. É pinga gospel, então pode. Né? É prostituição gospel, aí pode. Entende? Ah, é nudes gospel, aí pode. Entende? Tudo pode.
Se for lá que é gospel, tudo pode. Esse é liberalismo. Tudo pode. E aquela coisa, eu não posso falar contra isso, porque as pessoas vão ficar chateadas comigo. Tem o sincretismo, ortodoxismo mortal, né? E analfabetismo bíblico. Ortodoxismo é aquele exagerado também, né? Que não pode cortar o sovaco, o pelo do sovaco, né? Não pode cortar cabelo, não pode isso, não pode aquilo, não pode nada também, né? A gente tem que entender até que ponto pode ou não pode. E a palavra de Deus, ela não é de pode ou não pode. A palavra de Deus, ela ensina uma vivência. E o pode ou não pode vai vir de mim. Eu que vou ver aquilo e falar assim, bom, pelo que está escrito na palavra, eu não devo beber. Eu não devo beber. Por que, que eu não devo beber? Porque faz mal para o meu corpo. Mas, para mim, talvez uma lata de cerveja não vai fazer diferença. Mas o meu irmão, que já foi bêbado, já foi e saiu da bebida, ele vê o pastor bebendo uma lata de cerveja, ele vai querer beber. E se ele beber uma lata de cerveja, ele pode voltar para o vício, não conseguir suportar. Então, eu vou estar induzindo aquela pessoa a fazer um pecado. Então, não é melhor eu não fazer? Então, não é que é proibido, entende? Mas nós temos que ouvir a palavra, entender, sabe? E ver o que a gente tem que fazer. Então, a ortodoxia mortal, ela é complicada. E o analfabetismo bíblico, né? O que é analfabetismo bíblico? A pessoa não sabe nada da Bíblia. E fazer de conta que sabe. Pior é aquele que não sabe nada e faz de conta que sabe. Porque aquele que já fala, não sei nada, você pergunta para ele e fala assim, viu, eu não conheço a Bíblia. Eu não leio a Bíblia, não sei nada. Beleza, não sabe nada. Pior é aquele que fala que sabe, né? Ou acha que sabe. E tenta explicar coisas do jeito dele. O ajuntamento para ouvir a palavra de Deus, né? O agrupamento, a igreja, ela tem que ser espontânea, né? Deus moveu o coração do povo para reunir-se e para buscar a palavra. Eles não se reuniram ao redor de qualquer outro interesse. Então, quando a gente vem na igreja, a ideia é a palavra. A gente não vem na igreja para dançar. A gente não vem na igreja para cantar. Não estou falando contra, tá? Mas a missão principal nossa é ouvir a palavra. Queira ou não queira, goste ou não goste, tem que ser essa a função principal nossa. Nós temos que estar aqui para ouvir a palavra. Não importa quem está pregando, não importa quem está falando. Se eu estiver sentado ali, eu tenho que sentar e ouvir quem está falando aqui. Porque quem está falando aqui está instituído por Deus para estar falando da palavra dele. Então, qualquer um, o bispo, ou sei lá, o apóstolo, né? O apóstolo Douglas, se ele estiver aqui, ele tem que sentar aqui e me ouvir falar. Não é porque ele é apóstolo que ele não vai escutar, não precisa. Não. E eu tenho certeza que ele vai sentar e vai ouvir, porque eu conheço ele. Entende? O bispo Ademir, mesma coisa, apóstolo agora também, né? Se ele sentar, ele vai sentar e vai me ouvir, com certeza. Entende? Porque não é o título que põe a gente aqui na frente. É Deus que põe a gente aqui na frente. E quem estiver falando, aquele que estiver ouvindo, tem que sentar e escutar, e entender, e aprender, e viver essa palavra. Deus moveu o coração do povo para isso, para a gente se reunir, né? Todos se reuniram para buscar a palavra, ninguém ficou de fora. Ninguém ficou de fora, o povo inteirinho estava lá, rico, pobre, agricultor, nobre, homens, mulheres, eles tinham um alvo em comum, que era buscar a palavra, entender a palavra. E todos eles choraram, todos eles se motivaram, todos eles ficaram emocionados com a palavra. Precisamos ter vontade de nos reunir, não apenas para ouvir cantores famosos, que vai vir aí o Cláudio Duarte, né? Dia 22 de fevereiro, se não me engano, na IEC, lá do Morumbi. Estou fazendo até propaganda já. Vai lotar aquilo lá, já lota normalmente, lá é 3 mil pessoas, não está nem cabendo, já está pequeno o barracão lá, eles fizeram o barracão para 3 mil, parece 4 mil pessoas, já está lotado, não tem mão de pôr gente. Glória a Deus, né, que vá. Mas vamos trazer o Cláudio Duarte, não vai caber. Não vai caber. Por quê? Porque nós queremos ver famosos, nós queremos assistir gente nova, diferente, que canta. Mas é para isso que serve o culto? Como é que eu sou contra isso, sabe? Estão falando, então você não está, não pode, pode, mas por que que nós somos desse jeito? Para vir na igreja, no culto comum, ai, mas está calor, não, acho que não vai dar para ir. Ai, mas está chuviscando, ai, melhor não ir. Ai, mas está um frio, não vou também. Ai, hoje estou com uma dor de cabeça, é melhor não ir. Não é assim que a gente faz? Hoje tem uma coisa, tem outra.
Mas se for para ouvir um cara famoso, eu faço qualquer negócio. Eu vou a pé, vou de ônibus, vou de trem, de avião, né? Deixa a gente se iguala ao mundo. Sabe aquela última, aquela moça, Taylor Swift? Taylor Salsicha? É Swift a salsicha, né? Então, tinha gente de fralda. Foi lá e ficou uma semana na fila para entrar para assistir a Swift cantar. Entende? Aí falaram, nós sabia que ia ter dificuldade para entrar, nós levamos um fraldão para não pisar no banheiro. Jesus, meu Deus! Para ouvir a palavra, a gente não consegue. Quando vem 15 vem no banheiro. Porque a palavra não é importante, o banheiro é importante. Eu tô com uma diarreia, né? Estou com a bexiga solta. Tá nada, é só para ir mesmo. Morre, ele vai tomar água, ele volta, aí dá vontade, vai no banheiro, depois ele volta, depois volta a tomar água de novo, depois volta. A palavra mesmo não está nem aí. E não é gente pequena, não é criança que faz isso, é gente adulta. É muito triste, e a gente vê a diferença desse povo que estava feliz, que estava chorando por ouvir a palavra, gente. A supremacia da palavra, né? O pregador precisa estar comprometido com a Escritura. Esdras era um homem comprometido com a palavra. Eles não buscavam, eles não buscam alguém para lhes contar bonitas experiências, mas eles procuram um fiel expositor das palavras, da Escritura, né? A maior necessidade da igreja é de homens que conheçam, que vivam e preguem a palavra com fidelidade, né? A gente não vem aqui para escutar a historinha da vida, não adianta ficar falando para vocês, ai, gente, ontem eu sou... É lógico que você pode dar um exemplo, é lógico que a gente pode contar uma testemunha, é diferente. Mas se todo dia eu vier aqui contar a história, ah, sabe, outro dia eu fui lá, peguei o carro, fiz isso, caí lá, eu ia pagar o pedágio, aí apareceu um anjo e falou para mim, desviou, desviei, não paguei o pedágio, foi milagre de Deus. Isso é roubo, né? Milagre de Deus não vai ensinar você a roubar. Mas sabe, não é para contar a história que nós estamos aqui para interpretar a palavra. É lógico que para interpretar a palavra, nós temos que usar as coisas de hoje. Não adianta interpretar a palavra no tempo antigo, porque eu não vivi o tempo antigo e vocês não vão entender nada que eu falo. Então, eu tenho que usar, né, as metáforas, né, as ideias e a vida de hoje para a gente entender como funciona. Tá? O povo precisa estar sedento da palavra. Isso é uma coisa que a gente não sente, mas infelizmente a maioria do povo não está nem aí. Se a gente chegar no culto, cantasse uma hora de culto e falasse, agora o pastor vai, fulano, palavra, ele vem aqui e fala assim, boa noite igreja, graça e paz do Senhor Jesus, tudo bem com vocês? Beleza, vamos cantar mais uma? Vamos, o pessoal vai dar. Agora encerrando, vamos encerrar nosso culto, acabou. O pessoal ia sair feliz, dando risada, que culto maravilhoso, que bênção. Porque a palavra não é legal, a palavra é dura, a palavra é chata, a palavra chama a minha atenção, a palavra fala meus pontos negativos, a palavra pisa no meu pé e eu não quero sentir dor no pé. Não é assim. A gente se machuca, a gente acha que, nossa, esse Deus aí não dá certo. Hoje eu escutei um negócio doido, até falei para o pastor, o cara, na internet, lá, aqueles memes que eles fazem, doido lá, né? Aí entrevistou um carinha lá, falou, viu, você saiu da igreja então? Ah, saí da igreja, você acha? O pastor me chamou, o que ele falou mesmo, Nana? É abençoado. O pastor falou para mim, ô, abençoado, vem aqui conversar comigo. Você acha? Chama eu de abençoado, rapaz. O que ele falou que era mesmo? Safado. Você acha? Chamou de abençoado? Abençoado é safado. Você acha que eu? O pastor chamando de safado? Aí você fica pensando, fala, meu Deus do céu. Aí o cara, a ideia do negócio era assim, né? A gente usa qualquer desculpa para sair da igreja, né? E o cara usa essa desculpa. O pastor chamou ele de abençoado, ele falou que o pastor chamou, ele entendeu que abençoado para ele significava safado. Então ele foi embora da igreja, onde você viu? É ridículo, né? É o que eu falei, né? Eu estava vendo uma pesquisa essa semana aqui e fala que 68% do brasileiro tem QI abaixo de 83, sabe o que é QI, né? Coeficiente de inteligência. Abaixo de 83, 68%, é mais ou menos que votou no coiso lá, né? 68%. Sabe quanto é o QI do macaco?
90. O que significa? Que nós temos 70% do povo com QI abaixo do QI de macaco. São essas pessoas. São essas pessoas que não... Você acha que uma pessoa desse tipo vai entender o que eu falo aqui? O que eu prego, o que eu explico? Não entende? Como que a gente faz para mudar isso? Não é através só da palavra. Aí entra todo um processo, né? Do governo, de estudo, de escola, entra tudo. E a vontade das pessoas. É triste, né? É triste. Eu não sei se os ignorantes herdarão o reino do céu. No Sermão da Montanha, Jesus não falou, né? Os ignorantes herdarão o reino do céu. Mas é o que nós mais temos no mundo, ignorantes. Mas o povo precisa estar sedento pela Escritura. A atitude do povo em relação às Escrituras, né? Ouvidos atentos. O povo permaneceu desde a alva até o meio-dia, desde amanhecer até meio-dia, 4, 5 horas ouvindo a palavra. Hoje, 10, 15, 20 minutos, ele quinta assim, o reloginho lá. Meu Deus! Meu lanche marquei para as 8h15, já é 8 horas, o pastor não termina essa coisa, eu já vou levantar, vou embora, pelo amor de Deus, não aguento mais. Não está prestando atenção em nada, ele está lembrando do lanche que ele vai comer depois, da pizza, do cinema, do encontro, do... qualquer coisa. E eles ficaram sem sair do lugar, com os ouvidos atentos. Não havia dispersão, distração, né? Eles não ficavam enfadados. Estavam atentos, não ao pregador, mas ao livro da lei. Não havia tietagem, sabe? Não era aquela coisa de estar lá por adoração ao pastor. Ninguém estava adorando o Esdras, nem o Neemias. Hoje nós adoramos pastores, pregadores, cantores. Não havia dispersão, né? A mente estava desperta. A explicação era lógica, para que todos entendessem. O reavivamento não foi um apelo às emoções, mas um apelo ao entendimento. A superstição irracional era a marca do paganismo. O paganismo, você imagine ele pregar para aquelas pessoas que viveram, sei lá, não me lembro quantos anos, mas mais de 40 anos, dentro da Babilônia, com todo o paganismo que existia lá. Lá não era, eram outros deuses, um monte de deuses, era um negócio totalmente diferente. E eles viviam, muitos nasceram lá. Hoje estava aí com 20, 30, 40 anos e estava lá agora com Neemias. Mas passaram a vida inteira deles no paganismo. E agora eles estão ouvindo uma palavra do Deus verdadeiro. Como entrar isso na cabeça e tirar aquelas coisas ruins, aquelas coisas erradas? Mas eles estavam fazendo da maneira correta, falando a verdade, falando conforme Deus instruía. E não existia enfado. Eles estavam atentos, não ao pregador, mas ao livro, à palavra. Não havia tietagem, eles não ficavam atrás do pastor, mas fome da palavra. A mente estava desperta, né? O povo está sendo destruído porque falta conhecimento, né? Lá em Oséias 4,6 ele fala isso. Falta conhecimento. E o povo não quer conhecimento. Né? O povo, a maioria do povo não está nem aí. A gente tem um curso de teologia aqui de segunda-feira. De graça estou fazendo. Esse ano aqui eu vou ter que começar a cobrar, porque está complicado. Não tem ninguém. É 10 pessoas. 8 pessoas, 10 pessoas. Aquele que começa, ele fica 3 e meia e vem outro, né? Aí é que ele para, vem outro. Sempre tem gente, mas nunca passa dos 8, 10, porque as pessoas não persistem. Porque conhecer a palavra não tem graça. Se fosse ensinar canto, para ele ser cantor, ensinar ele a mexer com a internet, essas coisas é bom, né, mas... A reverência, né? Esdras abriu o livro à vista de todo, porque estava acima dele, né? Abrindo ele todo, ele se pôs em pé. Ele estava num púlpito, né? Ele estava num lugar mais alto, para todo mundo ver ele. Mas não era por causa... Então, isso a gente tem que entender. Para que tem esse púlpito aqui? É para engrandecer o pastor. Por que a gente, às vezes, aqui não precisa, mas em alguns lugares é mais alto? É para enxergar o pastor? Não. É para mostrar, é para evidenciar isso aqui, ó. Essa palavra abençoada que tem que ter um lugar privilegiado. Não é o livro em si, que é papel comum, mas a palavra que está escrita aí. Ela tem que ter um lugar privilegiado, um púlpito separado. Tem que estar mais alto para que as pessoas possam ver. Entende? Era para revelar, né, a infalibilidade.
da palavra, né? Não é do pregador, mas da palavra. O pregador é errado. O pregador não é infalível. Nós podemos errar. Eu posso falar coisa errada, eu posso esquecer coisa, eu posso, na hora de falar, falar a palavra de uma maneira errada, em português errado. Adoração. Esdras, ora, o povo responde com um sonoro amém. Levanta as mãos e se prostra para adorar. Outra coisa importante, o povo responde à palavra. Então, quando vocês estão ouvindo a palavra, falar amém, glória a Deus, não é pecado, gente. Pode falar. Não tenho medo, vergonha. Falem. Treine para quando não tiver mais gente, a gente falar amém, glória a Deus. É importante. Você concorda com o que está sendo falado? Amém! Né? É bom a palavra, glória a Deus, aleluia. Né? É bom, é bom. Os efeitos da pregação, então, né? Atinge o intelecto. A pregação é dirigida à mente, por isso o culto deve ser racional. Devemos apelar ao entendimento, não à emoção. Eu sempre falo isso, né? Vocês, talvez, não sei se vocês entendem, mas não adianta nada. Eu posso, eu vejo pastores aí que, sabe, eles pregam de um jeito que você fica assim, falando, nossa, eu quero esse Deus. Mas é emoção. Porque se ele estivesse vendendo o diabo, eu ia querer o diabo. Se ele quisesse vender a Jezabel, eu ia querer a Jezabel. Se ele estivesse vendendo tomate, eu ia querer tomate. Vocês conseguem entender? Porque o cara é bom vendedor, eu não sou bom vendedor. Mas aquelas pessoas são, porque eles falam de um jeito, porque... E gritam, e falam, e fala, aquela coisa, você fica... Todo mundo fica naquela emoção, aquela comoção, né? Eu quero essa mercadoria que ele está vendendo. Depois eu saio lá fora, que nem aquelas coisas que a gente compra da Shein, né? Você viu aquelas mulheres que compram aqueles vestidos aqui na Shein, lá está tá aquela modelo, assim, aquele vestido lindo, né? Aí ela compra e experimenta o vestido. Fica tudo torto. É bem isso, né? A gente compra pela emoção. Nossa, que lindo, eu vou comprar, mas fica lindo de mim. Mas não consegue entender que o corpo não é igual, né? É que nem eu comprar aquelas camisetinhas que fica, né, com a barriguinha chapada, eu vou botar com o barrigão assim, não adianta nada, né? É lógico, vai ficar ridículo. E é mais ou menos isso, é pela emoção. A pessoa ouve o pastor pregar tão bonito, aquela... mas não é que ele está pregando certo, não é que ele está ensinando corretamente, mas ele está pregando pela emoção. Ele está levando as pessoas ao êxtase. Vocês já viram isso, até na internet, tem algumas pregações. Até a gente fica lá em casa, fala, eu quero esse Deus aí, mas eu já tenho Deus. Mas parece que o Deus do rapaz é mais bonito. O Deus que ele prega é mais gostoso de servir, aquele Deus. Só que a hora que você sai lá fora, você fala, mas caramba, como é que eu vou fazer isso? Ele não ensinou. Ele gritou, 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 fui lá na frente, aceitei, não sei nem o que eu aceitei. Que Jesus é esse? Que Deus é esse? Porque não foi explicado. Vocês entendem? Nós não precisamos vender Deus. Deus não precisa vir pela emoção. A gente não precisa aceitar Deus por emoção. Nós temos que aceitar Deus pelo entendimento. Nós temos que aceitar Deus porque Ele faz bem para a gente. Eu tenho que entender o que Ele faz. É como se ler uma bula de remédio. Nossa, faz umas comparações doidas, né? Mas é para entender mesmo. Você vai tomar um remédio, você não lê a bula? Você lê, né? Se você não tiver a bula, você vai na internet, procura, né? Não, esse aqui vai ficar nervoso, eu não vou tomar. Esse aqui nasce pelo no braço, então eu não vou tomar. Não, nasce pelo aqui, né? Então eu não vou tomar. Nem que seja bom, mas se tiver uma contraindicação, eu não tomo. Não, mas é assim que a gente faz. É isso que Deus quer. Ele quer que você aceite Deus pelo que você viu aqui, pelo que você leu, pelo que você sentiu. Mas não sentiu como, só sentiu, ai, achei tão legal, e vamos atrás dele. Depois vai descobrir que, de repente, não é esse Deus que você estava pensando, que normalmente a gente compra aquilo que a gente acha legal, quando a gente compra na emoção, não é? E depois, na hora que vai pôr o sapato no pé, nossa, é duro, eu pensei que era tão molinho, não é assim? E assim não funciona, Deus é a mesma coisa, nós temos que pensar diferente, nós temos que entender Deus, aceitar Deus por entendimento, não por sentimento, simplesmente, né? Nós temos que chorar pelo pecado, né?
A palavra, ela produz quebrantamento, arrependimento, choro. O conhecimento nos leva às lágrimas. Quando nós começamos a conhecer a palavra, a gente chora. A gente chora quando não consegue fazer a vontade de Deus. A gente chora quando as coisas não dão certo. A gente fala, meu Deus, eu queria tanto fazer isso em teu nome, eu não estou conseguindo, Senhor. Me ajuda. A gente chora. A alegria da restauração, né? As festas deviam ser celebradas com alegria. Lá em Israel, eles têm um monte de festa, né? E aqui ele está falando da festa, agora não me lembro o nome da festa aqui. Deus não é apenas a origem, mas o conteúdo da alegria. O povo regozija-se em Deus, sua graça, seu amor, seus dons, é na presença de Deus que há plenitude e alegria. É na presença de Deus. Um efeito glorioso, né? A alegria do Senhor é a nossa força. Quem conhece essa alegria não olha para trás, como a mulher de Ló. A mulher de Ló é um exemplo daqueles que olham para trás. Os outros foram embora e viveram. Ela virou uma estátua de sal, né? A obediência a Deus, o povo obedeceu à voz de Deus e deixou o choro e começou a regozijar-se. Eles estavam chorando quando ouviram a palavra, mas aí falou, parem agora, agora não precisa chorar mais. Agora Deus quer que vocês sejam felizes. Vocês já ouviram a palavra, já entenderam, já se arrependeram. Daqui para frente é festa, é alegria. Entende? Nós não precisamos viver chorando. Não é essa a ideia de Deus. Mas Ele quer que a gente se comova em alguns momentos, para a gente se arrepender. A solidariedade é o próximo, né? O povo começou não apenas a alegrar-se, mas a manifestar seu amor, dividindo as porções que eles tinham com aqueles que não tinham. A observância da palavra, né? A observância da palavra, a liderança toma a iniciativa de observar a palavra. Esdras, no dia seguinte, organiza um estudo bíblico profundo para a liderança. Um grande reavivamento está acontecendo como resultado da observância e obediência. Então, nós, como liderança, nós temos que orar mais, nós temos que ler mais, nós temos que estudar mais, nós temos que participar de escolas dominicais, escolas bíblicas, nós temos que dar essas aulas, nós temos que trazer essa palavra para aquelas pessoas que não entendem. Eles tinham muitas práticas que tinham caído no esquecimento, né? E a palavra foi reavivando as festas que eles não cumpriam mais. E a primeira tentação do diabo não foi sobre sexo ou dinheiro, mas foi tirar e colocar dúvidas acerca da palavra. Isso que o diabo quer fazer aqui. O sexo, né, dinheiro, poder, essas coisas faz parte. Ele sabe que nós gostamos das coisas, mas ele vai tentando a gente. Mas o que ele mais quer é que a gente duvide disso aqui, que a gente saia fora dessa palavra. A alegria de Deus vem salvar o povo quando esse obedece a palavra, né? O mundo está atrás da alegria, mas ele é resultado da obediência à palavra. O pecado entristece a Deus, ele adoece a gente, né? Cansa, mas a obediência traz uma alegria indizível e cheia de glória. Um povo alegre é um povo forte. A alegria do Senhor é a nossa força. Quando você está alegre, a força de Deus, o entusiasmo. Não sei se vocês veem, Israel está em guerra, mas eu vejo um vídeo direto de Israel. Eles formam soldados, antes de ir para a guerra, eles dão as mãos, eles oram ao Senhor de joelho, depois eles se levantam e cantam, louvores ao Senhor, com as mãos assim, vão cantando, e cantam alto, forte, todo mundo canta as músicas, não são músicas do Fernandinho, do não sei quem, é música deles lá, que eles atendem, o folclore deles, é música de centenas, milhares de anos que eles cantam. Não precisa decorar, não precisa ter papelzinho, porque eles já estão decorados, né? Não precisa mais ler papelzinho, ler no computador, porque todo mundo já sabe. São sempre as mesmas músicas, para cada ocasião tem uma música. E eles cantam com alegria, e depois eles vão para a guerra. Entende? Nós não cantamos com alegria, nem cantamos na igreja. Você tem disposto o seu coração para conhecer a palavra? É uma pergunta para todos nós, né? Você tem disposto o seu coração para viver os ensinos da palavra? Você tem disposto o seu coração para ensinar a palavra? Nós precisamos conhecer, viver e ensinar essa palavra maravilhosa de Deus. Tem tanta coisa para falar, né? Se deixar a gente falar aqui, a gente vai até 10, 11 horas da noite falando. E não acaba o assunto, né? Porque é muita coisa.
É muita coisa para falar. Mas a gente precisa falar, sempre. A gente precisa continuar falando, mesmo que as pessoas não gostem de ouvir. É o que eu sempre digo, nós não estamos aqui para agradar o mundo. Nós estamos aqui para agradar a Deus. Às vezes, até Deus, não, a gente não consegue agradar, porque a gente, né, fica chateado com alguma coisa, fala alguma coisa que não devia, e não agrada muito a Deus. Mas Deus sabe que nós estamos aqui de coração aberto. Podemos errar, podemos falar alguma coisa que não deve, podemos errar no português, podemos errar em muitas coisas. Nós somos humanos e falhos, e sabemos disso. Mas Deus também sabe. Então Ele nos perdoa. Né? O que Ele quer é que a gente faça as coisas de verdade. Mesmo que a gente está dolorido, mesmo que a gente esteja chateado, mesmo que a gente esteja com problemas, às vezes, graves, mas Ele quer que a gente esqueça tudo aquilo e fale da palavra dEle. Que depois Ele restaura a gente. Devagarinho Ele vai restaurando. Amém? Vamos orar, então? Depois você ora pelos pedidos? Deus Pai Todo-Poderoso, obrigado pela palavra de hoje, Senhor, que realmente haja restauração nessa igreja, na nossa vida, nesse ano novo que nós estamos começando, Senhor, agora, que haja restauração no Brasil, em São Paulo, em Piracicaba, Senhor, que haja restauração nas igrejas Agnus, Pai, que nós consigamos viver nesse ano tudo aquilo que o Senhor tem promessa para nós, Senhor, que nós consigamos realmente fazer a Tua vontade e não a nossa, Pai, que nós nos destituamos de tudo que nós queremos e pensamos, mas que entre o Teu pensamento e o Teu querer na nossa vida, Pai. Tira de nós todo egoísmo, orgulho, Pai, toda essa má vontade que nós temos de fazer a Tua vontade, a Tua palavra, que nós possamos crescer, que nós possamos cada vez ter mais fé e mais amor ao Teu Filho Jesus. Obrigado, meu Deus, por estar conosco ainda, Senhor, e continue sempre conosco. Nos perdoe por todas as falhas, por todos os pecados, por todas as mazelas, por todas as palavras ruins que proferimos em cada momento de tristeza da nossa vida. Nos perdoe, Pai, e cuida de nós, para que nós possamos crescer, em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Amém. Senhor Deus e Pai, em nome de Jesus, nós colocamos esses pedidos, essas vidas aqui representadas, Pai, nós colocamos em Tuas mãos, que o Senhor abençoe, que o Senhor dê a vitória, dê, Senhor, a bênção que cada um necessita, Pai. O Senhor que sonda nossos corações, nos conhece, sabe da necessidade de cada um, Senhor. Então, meu Pai, eu coloco em Tuas mãos cada pedido, cada vida aqui representada, Pai, que o Senhor possa abençoar de maneira sobrenatural, meu Pai. Eu não sei o que os seus filhos almejam aqui, Pai, mas o Senhor sabe, porque o Senhor nos conhece, o Senhor sabe todas as coisas. Então, Pai, em nome de Jesus, eu te peço que o Senhor possa nos atender, que o Senhor possa nos ouvir, Senhor, e atender as nossas súplicas, em nome de Jesus. Amém. Nós vamos encerrar o primeiro culto do ano, né? No domingo. Primeiro domingo. Que o Senhor realmente continue nos abençoando, nos dando forças e coragem. E que o Senhor nos dê sabedoria para que façamos aquilo que Ele quer. Não importa o que seja, às vezes o que Ele quer que a gente faça dói. Às vezes o que Ele quer que a gente faça não é da nossa vontade. Mas que a gente consiga fazer, Senhor. Nos dê força para isso. Nos dê sabedoria, Senhor, para que nós possamos levar a salvação através de Jesus para nossos filhos, Pai, para as nossas netas, nossos amigos, tanta gente que precisa ouvir a palavra, Senhor. E o Senhor nos dá essa capacidade de interpretar, de falar da palavra. E nós não conseguimos falar isso para as pessoas que precisam, Senhor. Nos ajude, nos capacite, nos dê força, Senhor. E que nós possamos viver essa palavra para que as pessoas realmente acreditem em nós, Pai, de uma maneira diferente. Obrigado, Senhor. Põe a mão no seu coração, vamos agradecer ao Pai. Deus Pai Todo-Poderoso, obrigado por mais esse culto, obrigado por estar conosco nesse primeiro domingo, obrigado, Senhor, por estar já desde o primeiro dia do ano, já do nosso lado,
né, mesmo que a gente se sinta às vezes desamparado, Senhor, a gente se sinta triste, chateado com muitas coisas, mas nós sabemos que apesar da nossa fraqueza, o Senhor continua sendo a nossa força, Pai. E essa fraqueza que nós sentimos vai se acabar, porque o Senhor vai entrar com providência em nossas vidas e vai tirar de nós todas as doenças, dores, todos os sofrimentos, todas as coisas ruins que possa de alguma maneira estar afetando a nossa vida, e vai nos transformar em servos obedientes, em servos que realmente produzem, e nós queremos produzir muito para o reino de Deus, Pai. Obrigado por tudo, louvado seja o teu santo nome. Eu quero pedir também pelos meus irmãos, Senhor, que o Senhor abençoe esse ano na vida dos meus irmãos, dos meus filhos, das minhas netas maravilhosas, Pai. Abençoe cada uma delas, abençoe cada um dos meus filhos, cada um dos meus irmãos, abençoe aqueles que trabalham conosco, Senhor, os nossos colaboradores, abençoe todos eles, abençoe também os nossos alunos, né, os nossos aluninhos, desde o pequenininho, de 6 meses, até os adultos que já estão na faculdade, abençoe todos eles, em nome de Jesus, Pai, abençoe todos os membros da igreja, todas as pessoas que participam conosco, os pastores que nós amamos, que estão sempre do nosso lado, abençoe a vida deles, há um ano maravilhoso e abençoado, Senhor, abençoe a igreja Agnus em todo o Brasil e nos Estados Unidos, começaram a nova igreja lá em Orlando, Senhor, abençoe os 2 pastores que foram para lá agora, né? Abençoe o apóstolo Doug, a apóstola Cássia, em nome de Jesus, Pai, esteja sempre com eles, e abençoe, Senhor, a nossa cidade Piracicaba, que vai ter eleição esse ano, Senhor, abençoe o povo, abençoe os candidatos, Senhor, esteja na mente dessas pessoas, para que eles pensem um pouco mais no povo, Senhor, abençoe também o estado de São Paulo, cada vez mais, e abençoe o nosso Brasil, que está abandonado, Senhor, o nosso Brasil, que está de uma maneira que dá medo de ver, Senhor, dá vontade de chorar de ver esse Brasil, mas que o Senhor ponha a sua mão, coloque suas mãos na cabeça do nosso, daquele presidente, Senhor, e faz com que ele pense, para que ele seja transformado em nome de Jesus, e que ele pense um pouco mais no povo, e que nós possamos ter um ano maravilhoso na tua presença. É o que nós pedimos e te agradecemos em nome de Jesus. E agora nos leve para casa na tua bênção, na tua misericórdia, e nos dê uma semana abençoada e maravilhosa, Senhor. Temos muitas coisas para resolver já no início do ano, Senhor. Amanhã começam as aulas na Peixinho, Senhor. Que as professoras sejam bem-vindas, que todas estejam com saúde, Senhor. Que as diretoras, a coordenadora lá estejam propícias com saúde, com vontade, com capacidade, Senhor, capacite-as para que elas atendam e façam as coisas da melhor maneira possível, Senhor, que seja um dia amanhã maravilhoso, uma semana abençoada, aqui na Fanatel também, e nas outras unidades que nós temos, Senhor, que o Senhor esteja em todos os lugares, olhando por nós e nos abençoando, é o que eu te peço e te agradeço, em nome de Jesus. O Senhor os abençoe e os guarde, faça resplandecer o rosto sobre vocês e tenha misericórdia de todos. O Senhor levanta o rosto sobre vocês e lhes dê a paz. E que a graça do Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, nosso Pai, e as consolações do Espírito Santo sejam com todos, desde agora e para sempre. Todos digam amém. Vamos em paz e que o Senhor nos abençoe. Uma boa noite a todos.